Oi, turminha, tudo bom? Vamos fazer um trabalhinho bem fácil, bem bacaninha, que eu tinha falado com vocês e eu fiz no Facebook, mas como o vídeo de lá, né, a live que eu fiz, é um vídeo que eu não posso compartilhar aqui no Facebook, então eu resolvi vir aqui para fazer para vocês a aula novamente, não é? E é super fácil de fazer. E que me pediram muito, que acharam muito bonitinho, eu também gostei bastante, que é essa carteira, né? Que é uma wallet, uma carteira que você pode colocar muitas coisas dentro do seu álbum. Então ela é assim e ela tem todas essas divisões aqui dentro. Eu acho que vocês têm que pôr pelo menos no máximo quatro e no mínimo duas, tá? Para ficar de um jeito melhor. Antes de eu começar, eu quero pedir vocês que compartilhem meu vídeo, tá? Que se inscrevam no canal, porque tem muita novidade chegando aí, a gente vai ter muito tutorial. E clica no sininho, porque quando tiver um vídeo novo, vocês vão ser avisadas, tá? Não precisa vir toda hora aqui no YouTube. É só vocês selecionarem lá o sininho todas, que vocês vão ser avisados toda vez que tiver um tutorial. Eu tô preparando muita coisa legal para nós, tá bom? E não se esqueçam de comentar o que vocês estão gostando, se vocês querem alguma coisa diferente, não é? Que é sempre bom a gente pedir alguma coisa e ficar esperando por aquilo e de repente aparecer aí. É uma ideia ótima para mim também, vocês dizerem, ah, faz isso, faz aquilo e tal, tá bom? Então, gente, esse aqui eu vou deixar aqui para a gente ir olhando aos pouquinhos. É super facinho de fazer, tá? Vocês vão precisar de quê? De folhas A4. São poucas folhas A4, é o que vocês vão precisar. Então, a primeira coisa que vocês vão fazer, eu vou pegar aqui, peraí, a minha ferramenta. Vou deixar aqui em pezinho, aqui no canto, senão vai me atrapalhar. Muito bem. Aqui vocês têm a folha A4, tá? Essa folha A4 vocês vão colocar na ferramenta. Quem tiver essa ferramenta de vinho, quem não tiver, pode fazer à mão mesmo, eu vou explicar. Então vocês vão marcar o meio dessa folha A4, que ela é onde? Ela é nos 5 e 7 oitavos, tá? Então vocês vão fazer uma marquinha com o lápis aqui. 5 e 7 oitavos. Então, a marquinha tá aqui. Vocês vão marcar, vão vir pro número 6, corresponde a um oitavo, e vão fazer uma marquinha. Aliás, não precisa fazer a marquinha, vocês estão aqui nos 5 e 7 oitavos. Aí, vocês vão pro número 6 e vão vincar. Depois, vocês voltam pra marquinha. Aí, vocês vão ao contrário, pro 5 e 6 oitavos e vão vincar. Só isso. Então vocês vão ter o quê? Vocês vão ter um quarto. Estão vendo aqui? Vocês vão ter um quarto de polegada, que vai ser a parte que eu modifiquei das que eu tinha feito, que eu fiz direto, eu só fiz um vinco. Então assim você tem mais espaço interno quando você coloca essa partezinha aqui do um quarto, tá? Então você vai fazer isso e você vai ter aqui já a primeira parte certinha, tá? Ó. E você vai ter também um outro pedaço que vai ser de 8 e 1 quarto, 8 e 1 quarto, por 3 e 3 quartos. Você vai colocar na sua ferramenta e você vai marcar meia polegada. Vai vincar, depois mais um quarto de polegada e vai vincar. Então, você vai no meio e no 3/4. Você vai ter um espaço de meia polegada e um outro espaço de um quarto de polegada. No total, 3/4 de polegada, tá? Aí você vai dobrar no vinco bonitinho e ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aqui, ó, vai ficar assim. Essa daqui vai ser a tampinha da nossa carteira.
E você vai colar da seguinte maneira. Então, você tem esse espaço aqui, você vai ter um quarto embaixo e um quarto na parte de cima também. Estão vendo? Ó? Vai ficar assim, ok? Então, nós vamos colar pelo lado de fora. Aqui é dentro. Aqui a gente vai colar por fora, tá? Ó, assim. E não aqui por dentro, nós vamos colar por fora. Então, vamos colar. E deixar pronto isso aqui. Você pode colar ou com fita dupla face, ou então você pode colar com cola branca mesmo. Não tem problema nenhum. Você escolhe. Eu tô pondo fita dupla face, porque fica mais fácil pra gente, pra vocês verem. Tá? Então, aqui agora com bastante cuidado, sem chegar no vinco, a gente vai colar. Então, aqui a gente tem prontinha a nossa, prontinha não, a parte externa da nossa carteira, tá? E aí vocês vão colocar aqui um ímã aqui e outro aqui. Ou então vocês coloquem alguma coisa aqui para fora, que vai ser um enfeite. E se vocês vão brincar com isso, brinquem com esse projeto, que vai dar para vocês fazerem muita coisa legal. Então você fez isso, vamos reservar. Agora, a parte de dentro, você vai usar uma folha de A4 para cada folderzinho daquele, para cada pastinha de arquivo daquelas, tá? E as medidas são essas aqui, ó. Vou deixar assim para vocês verem. Vocês vão pegar a folha, ó, ela tem 11 polegadas, tá? Tem 11 polegadas. A folha A4 é um pouquinho maior, então vocês vão ter que tirar um pedacinho. Depois vocês vão no 11 polegadas e vocês vão virar. Vão colocar na sua ferramenta de vinco. E vão no 5,5, que é a metade de 11, e vão vincar. Tá? De um lado até no outro. Depois vocês vão virar e vão vincar meia polegada de cá e meia polegada de cá. Só isso. É super fácil, gente. Eu falei com vocês que é super fácil. Aí é bom de fazer, dá vontade de fazer muitas. Então, você vai ter isso aqui. Aí você vai cortar um dos lados, uma das metades, você vai cortar e aqui você vai fazer em diagonal, tá? Ó, nessa parte que vai ficar. Porque é a parte que vai pra dentro pra poder fazer o bolso. Tipo um bolso, né? Que vai ficar assim. Eu trouxe aqui cortado dois pra gente montar e ver como vai ficar. Então, ó, vai ficar desse jeito, estão vendo? Que tá vincado. Então, o que que nós vamos fazer? A gente vai dobrar bonitinho. Passar a nossa fita. Fazer a mesma coisa com vermelho. Então, vocês podem fazer de várias cores, ou todos, tudo isso de uma cor só. E aí vai entrar o papel da decoração, que vai dar vida, né? Para a estrutura que vocês fizeram.
Não tá legal, gente? De fácil. Super, né? Então, ó. Isso. Agora. Nós vamos. Eu vou tirar aqui esses cantinhos. Que eu gosto sempre de deixar assim. Mais inclinadinho. Que eu acho que fica mais fácil. Estão vendo aqui, ó. Esse cantinho aqui, ó. Aqui. Então, esse assim. Aí a gente vai tirar a fitinha. E vai colar na parte, na outra parte. Então, aqui a gente tem uma das pastinhas de dentro, né? Um dos folders. Agora, a gente vem aqui no outro. Você pode, inclusive, fazer com papel decorado e você faz com a parte decorada para dentro. Fica muito bacana também. Você faz a parte decorada para dentro, porque essa parte vai ficar colada. Na hora que você abrir todos, eles estão. A parte decorada vai aparecer, vai ficar muito bonito. Então, assim, tem um monte de jeito, né, que a gente pode fazer, pode, né, vai brincando. Como eu falei, brinca mesmo, que vocês vão ter um monte de coisa diferente. Aqui a gente cola. Pronto. Ficou certinho. Agora, uma coisa aqui que eu vou explicar para vocês. Quando as pastinhas estão juntas e elas abrirem, vocês têm que prestar atenção que essa partezinha que a gente dobrou para dentro, essa partezinha aqui, que ela fique virada para você, porque na hora que abrir, a pessoa vai ver só o papel, não vai ver aquela parte aqui. Ela vai ver só o papel. Fica um acabamento mais bonito. Então, todos vão ficar assim, ó. Por exemplo, essa daqui tá ao contrário. Então, eu já vou virar para cá para ficar certinho. E agora, como que a gente vai fazer com isso? Ah, tá. A gente vai fazer assim, ó. Você pega. Aqui tem fundo com fundo, tá? Aqui na parte central, pode ser a olho mesmo. Você vai colocar ou uma fita dupla face ou cola branca. Isso não tem problema nenhum, tá? Você pode escolher o que você vai preferir colocar. E agora a gente cola, olha se direitinho, se tá daquele jeito, né? Tá? Então a gente vai colocar um em cima do outro, bem certinho. E juntar. Agora aqui nós já temos dois. Vamos pegar a nossa pastinha, a nossa carteira. As pastinhas são essas. E vamos olhar aqui como vai ficar. Eu não posso encostar na linha desse 1/4 de polegada. Tem que ser um pouquinho para cima. E o que que vai acontecer? Vai sobrar 1/8 de polegada aqui em cima, mais ou menos, tá? Ela fica menor do que essa parte aqui da carteira. Ok? Então, ela vai ficar 1/8 de polegada embaixo e 1/8 de polegada em cima, mais ou menos. Então, aqui, isso também é uma sugestão. Essa daqui foi o jeito que eu fiz, eu gostei mais assim. Que tá sobrando aqui dos lados, tá vendo? E as pastinhas ficam no centro. Mas se você não quiser com essa beirada, é só você ver essa medida, deixa sempre 1/8 de polegada, tá? Ó, tô deixando ali, ó. E aqui também você deixa 1/8 de polegada e corta essa parte aqui. Então, você vai ter uma carteira um pouquinho mais estreita. Agora, se você fizer numa folha de 12 por 12, você vai poder fazer mais larga. Mas essa daqui, então, isso que eu tô falando com vocês, que vocês podem brincar. Porque se você usar um papel um pouco maior, você vai ter a oportunidade de fazê-la até aqui ou
até um pouquinho mais comprida, tá? Mas como o A4 é um papel fácil da gente encontrar, então assim eu acho que fica melhor. Eu gosto muito assim. Eu acho que fica bonito, tá? Então, como que nós vamos fazer? Ou aqui nessa, ou aqui na parte interna. Estão vendo? Aqui a tampa, aqui a parte de trás e aqui a parte da frente. O que que eu vou fazer? Eu vou passar aqui no centro, outra vez, a fita. E do lado de cá, a mesma coisa. Então, eu venho aqui naquela medida que eu falei, tá? Se vocês quiserem, por causa aqui da beirada, aqui, que eu falei que fica sobrando, já fazerem assim, ó, deixando só um oitavo, aqui eu fiz medida a olho, tá, gente? Vocês podem medir se quiserem. Então, você pode fazer isso. E cola. Vai lá onde tem. E agora você vai tirar esse daqui. Vem com essa. Com o cuidado daqui ficar quadradinho, não puxar para frente, tá? Tem que ficar assim, ó, quadradinho, ó. Aqui, bem quadradinho, para ficar certinho. E ó, é só colar. Colou? Prontinho. Tá prontinha a sua pastinha, a sua carteira. Ok? Não é fácil? É muito fácil, gente. É muito fácil. Então você tem a sua carteira, tá vendo? Olha, do mesmo tamanho. Se você quiser, você pode pegar o seu um cortador, fazer cantinhos, né? Ó, por exemplo, como eu fiz? Eu usei esse daqui e fiz esse cantinho. Cortei esse cantinho. Se você quiser cortar um cantinho aqui também, pode cortar um cantinho aqui também. Fica também bonitinho. Estão vendo? Ó, pode fazer assim também, para evitar de ter aquilo, aquela beiradinha aqui sobrando. Então, ele fica assim. Aí, vocês vão colar um ímã aqui, outro aqui. Ou pode fazer com aquele fechamento de aquele círculo com bailarina e o cordãozinho. Também fica muito bonito. Vamos brincar, gente. Vamos inventar e fazer um monte de coisa bacana, tá? E depois mostra para mim que eu quero ver. Ok? Muito obrigada, gente. E daqui a pouco a gente está de volta com mais uma coisa bem legal para a gente fazer. Tchau, tchau. Beijinho.